aqui, mas nós. Quem vai ver a mãe dele? Ô, meu chechuge, que amanhã. Que dancinha top que a gente vai gravou já, né? Gabi, isso, ó, aprenderam rápido o Tia Rita bailarino, rapaz. Eu não sabia, não, ó. A cara tá arretada, viu? No TikTok. Mulher. Não, eu sou cantora, limpo casa, faço comida, mãe de família, esposa, e agora virei bailarina. Olha só que lugar mais lindo. Pode vir daqui. Ó, quem vai ensinar a gente a dançar agora é essa daqui, ó. Eu quero ver a dancinha. Só do ratinho, meu amor. Nós vamos aprender a coreografia ratinho. Da nova música delas. E tá babado. E tá babado, viu? Quem tá aqui mais é o Brasil. Ai, meu bebê. Essa é fina pra mim, eu gosto mais. Essa aqui não dá, né, Simária? Não, muito fina. Eu gosto mais. Revigorante. E amanhã temos lançamento novo de Simone e Simária. E ela contou com a ajuda de Gabi Martins e Thierry para dançar a dancinha da sua nova música que vai ser lançado amanhã. Gostou? Curtiu? Tá curioso? Deixa aquele super like e se inscreva que já tem mais spoiler.